Boa noite, gente. Bem-vindos à Nova Semente, uma comunidade adventista do sétimo dia, que vive segundo um sonho, que é proporcionar semana após semana uma experiência real com Deus. Bem-vindo ao programa Viva uma Experiência Real. Estamos contentes que nessa noite você tenha decidido estar aqui na Nova Semente, Rua Cubatão 77, bairro do Paraíso, em São Paulo. Também nos alegramos com você que nos acompanha semanalmente pela internet. Se você ainda não veio nos conhecer aqui na Nova Semente, lembre-se, queremos lhe conhecer. O convite está feito. Muito fácil chegar aqui, próxima Avenida Paulista, aqui em São Paulo. Queremos lhe conhecer. Nesta noite, o pastor Felipe Tonasso, ele dá continuidade à série Encontros. Aliás, decidimos estender essa série por mais um fim de semana. Então, não estamos encerrando hoje, mas o pastor Felipe dará sequência falando sobre mais um daqueles encontros de um personagem bíblico com o mestre Jesus de Nazaré. É o caso da mulher samaritana, que teve um encontro muito especial, e o título desta mensagem é Preconceito. Não deixe de vir também na semana que vem, convide os seus amigos. Estamos na campanha do Agasalho 2014. Nossa intenção era fazer a entrega dos donativos na semana que vem, no dia 5. No entanto, nós ainda não conseguimos uma quantidade suficiente de roupas quentes para levar para a comunidade. Estamos atendendo ali 500 a 600 pessoas, então queremos continuar a incentivar vocês a trazerem roupas masculinas, femininas, adultas, infantil e também roupas para bebê. Não deixem de contribuir. Vamos esticar por mais algumas semanas de maneira a poder realmente aquecer um pouco a comunidade da fábrica em Carapicuíba. Queremos lhe conhecer melhor. Se você está vindo na Nova Semente pela primeira vez, ou se você já vem aqui, mas nós ainda não temos o seu e-mail, convidamos você a gastar não mais do que um minuto em um dos tablets que está colocado ali no saguão, em cima de um totem. Deixa ali o seu e-mail e, dessa maneira, poderemos nos comunicar, informar sobre a programação e tudo o que ocorre aqui da Nova Semente. É a nossa forma de buscarmos uma comunicação mais próxima com você. O programa Viva, ele ocorre em dois horários. Este horário das 19 horas e um programa mais cedo, às 5 da tarde. Paralelo ao programa das 5 da tarde, temos uma programação chamada Sementinha, que é uma programação para crianças, crianças de 0 a 12 anos. Portanto, pai e mãe, se você tem um filho nessa faixa de idade, o seu horário é o horário das 17 horas. Paralelo a esta programação das 19 horas, temos um programa que está tendo muito sucesso para os adolescentes, faixa 13 a 17 anos. É o Papo Aberto. É um formato de programa de conversa aberta, de discussão, onde a conclusão ela é resultado de um consenso. Então, se você tem um filho nessa faixa de idade, o seu horário é esse horário das 19 horas do programa Viva. Está chegando a data do No Palco 2014, do mês de junho. No dia 8, teremos o show do Leonardo Gonçalves aqui. Mais uma vez, queremos convidar vocês a correrem por esses ingressos, com certeza vai esgotar. No ano passado, o Leonardo fez um show sensacional aqui na Nova Semente, achamos que vai ser um show muito bom, então não deixe de comprar os seus ingressos. Você pode comprá-los na loja virtual do site www.novasemente.org ou ainda na saída deste programa. Venha também, convide os seus amigos. Bem, se você gosta da Bíblia, e principalmente se você gosta de estudar a Bíblia, o programa Começos oferece uma excelente oportunidade de conhecer mais em um formato onde os estudos são apresentados na forma de séries apresentadas aqui pelos pastores da Nova Semente. Oferecemos 3 edições do programa na semana, então você pode escolher o dia e horário. Sábados, às 15 horas, e também segundas e terças, às 19h30, programa Começos, o programa para quem gosta de estudar a Bíblia. Bom, o musical dessa noite será a cantoria do Fernando Rochael, acompanhado pelas cordas do Davi Maia. Queremos desejar a vocês uma excelente programação. Não se esqueçam de silenciar os seus celulares. Um abraço e até a semana que vem. Sim, agora sim. Boa noite, como está você? Que bom que você está aqui hoje. Que bom que eu estou aqui hoje. Estou muito feliz
Eu acho que eu não me apresento aqui desde do último no palco que eu me apresentei. Deve ter sido o ano passado, né? Dezembro do ano passado, eu acho, não foi? Foi muito legal. E é um prazer estar aqui com você hoje. Eu sempre me sinto muito à vontade aqui com você, porque eu me sinto em casa. Parece que eu venho aqui cantar todo sábado, assim. De tão à vontade que eu me sinto. É gostoso sentir, assim, unidade, intimidade. Cristo, na última oração dele com os discípulos, assim, na Santa Ceia, em João 17, você pode ler, ele pede que nós sejamos um. Um com o outro, assim, e um com ele. Ser um é quando a gente ama tanto, que a gente cuida, que a gente pensa igual, que a gente divide as coisas, que a gente se mistura e de repente as pessoas não sabem quem sou eu e quem é você. Quem sou eu e quem é Cristo. E as pessoas me olham e veem Cristo, me olham e veem você. Olha você e me vê, olha você e vê Cristo, olha você e vê o seu amigo. E as pessoas são tão ligadas e tão... tão bonito isso. Ser um. É para isso que a gente é feito. Para ser um com o outro. Com meu amigo Davi Maia, grande violonista. E com Cristo. Vamos cantar. Laranje, laia, laia. Laranje, laia. Laranje, laia, laia. Laia. Tire os números da matemática e as palavras da minha gramática, não há lógica. Não há como não. Tire a inocência do bebê, tire você mesmo de você, não há lógica. Não há como não. Assim eu sinto, assim que é. Se tirar meu Deus de mim, eu não existo. Sem ele não há eu. Acima da compreensão, eu e ele somos um. E eu repito, sem ele não há eu. Sem ele não há eu. Sem ele não há eu. Sem ele não há eu, não. Sem ele não há eu. Laranje, laia, laia. Laranje, laia. Lá de Minas, e o sorriso lindo das meninas, não há lógica, não há lógica, não há como não. Ande com seu carro sem as rodas e a viola sem as cordas, não há lógica, não há como não. Assim que é, se tirar meu Deus de mim, eu não existo. Sem ele não há eu. Acima da compreensão, eu e ele somos um. E eu repito, sem ele não há eu. Sem ele não há eu.
eu. Assim eu sinto, assim que é. Se tirar meu Deus de mim, eu não existo. Canta comigo. Sem ele não há eu. Sem ele não há eu. Olha que bonito. Sem sair em casa, né? Acima, acima da compreensão. Eu e ele. Eu e ele somos um e eu repito. Sem ele não há eu. Sem ele não há eu. Salve eu. Sem ele não há eu. De novo, sem ele não há eu. Sem ele não há eu. Sem ele não há eu. Não. Sem ele não há. Segura. Eu. De novo, você passa. Sem ele não há eu. Só vocês. Sem ele. Eu gosto de vir aqui também por dois motivos, assim. Na verdade, por vários motivos, que eu não sei contar, mas eu falo dois para organizar minha mente. Mas um dos motivos que eu gosto é porque aqui eu consigo... Eu tenho muitos amigos aqui, e quando eu venho aqui, eu olho para todos vocês e vejo-os com muita intimidade. Eu gosto de contar minhas novidades aqui. Por exemplo, quando eu fiquei noivo, eu contei aqui. Quando eu casei, eu contei aqui também. Quando eu, se você for olhar minhas filmagens... Em outras apresentações minhas aí nos vídeos da Nova Semente, você vai ver alguma coisa assim contando. Aí eu tive uma filha, contei aqui, quando minha esposa estava grávida. Quando ela nasceu, eu contei aqui. E hoje eu tenho coisa legal para contar também, porque da última vez que eu vim aqui, eu estava com 12,7 kg a mais. E ontem eu pesei e tinha isso a menos, olha que beleza. Aí, estava faltando é isso. Ninguém assoviou. Muito obrigado. Obrigado, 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 obrigado. Obrigado. Sou casado. Esqueceu a primeira parte da história, sou casado, tenho um filho e tal, mas eu adorei o assovio. Só não pode ser marmanjo também, mas tudo bem, eu aceito. Melhor do que nada. Ai, Senhor. Eu gosto muito também de pensar em Jesus com essa intimidade que eu tenho com vocês, assim. É porque quando eu... Deus, Jesus, assim, é Deus e é supremo, e criou o universo, e está sobre todos e sobre tudo, e está em mim, em você, e está... Enfim, é soberano. Mas, ao mesmo tempo, ele é humano. Ele é humano igual a mim. Ele tem essa carne suja de humano, igual eu tenho. Ele é Deus 100%, soberano 100% e humano 100%. Então, ele, por ele ter passado as dores que eu passei, por ele ter suado igual eu suo, sabe? Tem gente que acha que Jesus, embaixo de um sol de 45 graus no meio do deserto, Davi, ele ficava lá cheirando flores. E os discípulos, só os discípulos fedendo, só Jesus cheirando flores. Ele também tinha cheiros também, ele também fazia tudo que você faz. Passa porque você passa. E Jesus chorava, brincava com criança, ele comia com os amigos e era festeiro, em festa. Olha quanto, o primeiro milagre de Jesus foi numa festa. E por saber que Jesus é tão humano assim, e é Deus soberano, eu sinto que ele é íntimo meu mais, porque agora eu falo com ele sabe o que eu estou falando. Ele não está de trás da mesa do escritório falando assim, ah, eu imagino que você passou. Não, não, eu sei o que é isso. Na hora que eu falo, ele, isso, eu sei o que é isso. Sei o que é isso que está passando.
Isso abre meu coração para falar com Ele com mais integridade, com mais intimidade, com mais verdade. Porque Ele é igual a mim, homem comum, Deus soberano, mas homem comum. Chamava atenção, era Cristo, um homem e Deus. Era assim como a gente brincava e cantava, comia com amigos, sentiu-se sozinho, também teve medo, sorriu e chorou. Levando a poeira em seu caminhar e vai mudando as vidas de quem o busca. Larauê, larira, larauê. Voz carregada, já rouca, pedir ao discípulo amado: eu quero descanso, preciso dormir. Poucos minutos de sono, é logo acordado, o povo chamando, pedindo socorro, ovelhas perdidas, clamando pastor. Passa levando a poeira em seu caminhar, vive e ensina o que é amar no chão da vida. Como é que pode o Deus tão gigante agir assim? Fez-se pequeno um homem de carne igual a mim. Larauê, larauê, larirá, larauê, larauê, larirá. Não se via beleza e nada em sua afeição lhe chamava atenção. Era Cristo, um homem e Deus. Louvado seja Deus. Agora há pouco, saindo da primeira sessão, encontrei uma moça ali fora, uma senhora, e ela me agradeceu, e eu falei, não sabia por que ela estava me agradecendo. E eu não sei nem sei se eu podia contar, mas não estou falando o nome dela.
Então eu estou contando. Ela foi me agradecer, me deu um abraço e eu, obrigado, o que você está me agradecendo? É, sua mensagem está indo aonde você nem imagina. Como assim? É porque a Nova Semente, o Instituto Nova Semente, ele produziu executivamente um CD meu, e eu sou muito grato a essa instituição, a essa igreja, a essa comunidade por isso, a todas as pessoas que representam ela, e está sendo vendido, inclusive, na lojinha, não sei se ainda tem. Mas, o fato que ela me contou assim, eu tenho uma sobrinha que eu falava de Deus para ela, ela achava ruim. Ela não gostava de ouvir nada de Deus. Aí peguei esse CD e dei para ela. Na semana passada, Davi, ela falou assim comigo. Na semana passada, minha sobrinha falou comigo assim, tia, já sei todas as músicas de cor. Eu chorei. E ela se emocionou, eu me emocionei. E uma pessoa que rejeitava 26 anos, ela tentando falar de Deus para ela, e de repente pegar o meu CD, que o Senhor Deus manda, e fala que sabe as músicas de cor. É gostoso saber, sentir que está indo para o mar com Cristo, mar da vida, e sem saber, estou pescando gente com Ele. Cristo está te chamando para isso, para pescar gente, sabe o que é isso? Resgatar gente que está precisando de você, da sua ajuda. Cristo não está te chamando só para você vir aqui assistir programa. Cristo está te chamando para você ir junto com Ele para o mar da vida, cuidar das pessoas. Ser gente como Jesus. E junto com Ele, ir para o mar da vida. Cuidar dos seus amigos, as pessoas que precisam de você, as pessoas que você nem conhece, ir para o mar. Que tal aceitar o convite? Aceita o convite. Vamos para o mar. Forças forças que virão para virar os barcos já não me assustam mais. Tempestades e revoltas, águas turvas, chuva forte, vendavais. Já passei por isso e se chegar de novo Ele ergue a sua voz. Tudo faz acalmar. E por tudo isso, sei em quem confio. Se Ele me chamou, largo tudo e vou. Vou pro mar, o mestre está chamando, e convida agora pra pescar. Dessa vida, Ele vai comigo navegar.
dos meus olhos chama para uma pesca diferente. Tudo muda nesse instante, tu serás um pescador de gente. Uso as redes feitas pelo amor e pela graça do Senhor do mar. Vou pescar pra salvar, resgatar a vida de quem se perdeu. Ele nos chamou, vamos tu e eu pro mar. Chamando e convida agora pra pescar. Vou pro mar nas ondas dessa vida e ele vai comigo navegar. Vamos orar. Nosso Deus e Pai, louvado seja o Teu nome, Senhor, por mais um dia em que a gente tem o privilégio de ter um encontro contigo, Pai. Muito bom poder gastar esse tempo para ouvir de coisas eternas, de coisas que dizem respeito à nossa alma, ao nosso coração, aquilo que realmente importa na nossa vida, Pai. Que o Senhor esteja entre nós, que nós tenhamos nessa noite, através do poder do Espírito Santo, a nossa alma plenamente saciada, que temos convicção de que o Senhor está presente entre nós, Senhor. A gente entrega esses momentos na Tua mão, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Boa noite. Faz um ano, mais ou menos, que eu não falo aqui no Viva, não trago nenhuma mensagem. E alguns estão acostumados com o pastor Kleber, o pastor Fabiano. Do pastor Fabiano aqui só tem o blazer, que eu peguei emprestado. Ficou bom. E privilégio estar com vocês. Trabalho com jovens dessa comunidade. E a Nova Semente é essa comunidade que semana após semana a gente abre esse espaço para a gente ter uma experiência real com Deus. A gente crê que basta um encontro, basta uma decisão, basta uma oração sincera, uma sede que queira ser saciada, e Jesus está sempre disposto a trazer para a gente uma experiência real com Ele. E eu, ao ser convidado para falar essa última mensagem da série, é uma história que eu gosto muito, me chama muita atenção na Bíblia, só que o tema não é muito interessante. A série é encontros. Vocês já ouviram aqui falar sobre vários encontros, né? Encontros de Jesus com Paulo, com Bartimeu, com diversas pessoas. Mas o tema de hoje, em especial, da série Encontros, é o tema preconceito. Preconceito. De alguma maneira, é um tema que a gente não gosta de falar, porque quando se fala em preconceito, muitos de nós dizemos que não temos preconceito algum, e quando alguém questiona se a gente tem realmente essa liberdade toda, essa tolerância toda, a gente acaba descobrindo que não é bem por aí. Eu quero ler aqui uma definição que eu encontrei de preconceito no dicionário,
dicionário online mesmo, Michaelis, ele diz assim: conceito ou opinião formados antes de ter os conhecimentos adequados. Opinião ou sentimento desfavorável concebido antecipadamente ou independente de experiência ou razão. Superstição que obriga a certos atos ou impede que eles se pratiquem. Atitude emocionalmente condicionada, baseada em crença, opinião ou generalização. Determinando então simpatia ou antipatia para com indivíduos ou grupos. Manifestação hostil ou desprezo contra indivíduos ou povos de outras raças. Intolerância manifesta contra indivíduos ou grupos que seguem outras religiões. Você é preconceituoso? Será que você carrega alguns preconceitos sobre pessoas, etnias, opções sexuais? Nós somos carregados de preconceito. E a Bíblia é repleta de histórias de pessoas que tiveram preconceito e o preconceito teve que ser quebrado por Jesus ou por algum apóstolo, pelo Espírito Santo, para que eles pudessem ter um encontro com Deus. Eu assisti um vídeo, não faz muito tempo, de um pastor evangélico, juntamente com um filósofo chamado Luiz Felipe Pondé, ao lado de um padre católico, ao lado de uma mulher que professa uma fé oriental, de meditação, nas suas raízes orientais, e ao lado de um ateu. Então você imagina essa conversa. Então quem mediava era o filósofo. E ele dizia o seguinte: vocês são tolerantes? Perguntou para o padre: você é tolerante? Você não é preconceituoso? E o padre disse assim: olha, eu acho e creio piamente que somos todos uma família universal. Todos nós temos que respeitar uns aos outros, a crença um do outro, e há um respeito mútuo, e assim somos irmãos em Jesus. E aí o filósofo, para provocar, disse assim: e se sua filha, que é católica, tivesse que casar com um jovem que professa uma religião, uma denominação que seja espírita ou afrodescendente, ou que seja uma religião que faça rituais num terreiro, e ela tivesse que casar ali, com aquela cerimônia? Aí o padre falou assim: aí já não dá, né? Aí não tem como. Por quê? Aí o filósofo provoca mais uma vez, dizendo: não parece que esse respeito, esse preconceito, na verdade, que a gente fala que não tem, que ele é muito mais real do que a gente imagina? Quando chega até mim, aí as coisas têm que mudar. Mas se continuar com o mundo, com a família universal, é muito fácil dizer. E eu? Será que tenho preconceitos? Essa história, a história de uma mulher samaritana que encontra com Cristo, um judeu, é uma história carregada de preconceitos. E eu quero iniciar lendo o relato que está no Evangelho de João. Talvez alguns aqui jamais ouviram essa história antes, e você vai entender o quanto de preconceito também havia naquela época e como é que Jesus lidava com isso. Vamos ler o texto. Está em João 4, 3 a 6. Diz assim: Jesus saiu da Judeia e voltou uma vez mais à Galiléia. Era-lhe necessário passar por Samaria. Assim, chegou a uma cidade de Samaria chamada Sicar, perto das terras que Jacó dera a seu filho José. Havia ali o poço de Jacó. Jesus, cansado da viagem, sentou-se à beira do poço. E isto se deu por volta do meio-dia. Existem vários elementos interessantes nessa história. O judeu e o samaritano, o homem e a mulher, Jesus e uma mulher aparentemente desconhecida para ele. Você sabe que os homens e as mulheres no tempo de Israel, era muito difícil você ver uma conversa entre homem e mulher. Tanto é que a Bíblia vai trazer vários relatos onde a mulher é pedida para se calar, se submeter aos homens. E alguns dizem que é machismo bíblico, né? Não gostam dessa parte da Bíblia, mas era assim que acontecia. Os homens não falavam muito com as mulheres. Então já um homem falar com uma mulher não era algo natural. Em volta do poço, acontecia assim alguns momentos que eu chamo de... era a paquera da época. O pessoal ia para o poço para paquerar, porque a mulherada ia lá tirar a água e era hora do homem olhar para ela e falar: poxa, dá água para o meu camelo, né? Puxar o assunto, né? Hoje em dia, como é que está o tempo? Esse trânsito louco? Na época, você pode dar uma água para o meu camelo? Só muda a configuração. E o poço era famoso por isso. Então, se alguém falasse contigo no poço, se você fosse mulher, você ia estranhar. Se fosse um homem, pior ainda.
Os samaritanos não gostavam de judeus e os judeus odiavam os samaritanos. Samaritano era um povo, vamos dizer assim, mesclado, misturado. E o judeu enxergava esse povo como um povo não escolhido, não eleito. Era um povo que sofria preconceito. E o samaritano odiava o judeu por essa sensação que eles tinham de o tempo todo o judeu estar julgando eles como um povo que não era digno de salvação, ou de aceitação, ou de abraço. Era tão forte o preconceito que alguns, e as piadas da época, todas eram voltadas para samaritanos. Os judeus que contavam piadas, o pior povo da piada era o samaritano da piada. Então chegou um homem e um samaritano, né, que era sempre o pior exemplo da piada. Há uma outra estrutura de preconceito por trás desse texto que a gente leu, que é que a mulher, ela está indo retirar água do poço. Jesus se senta cansado perto do poço, uma longa viagem, pelo menos 100 quilômetros a pé, ele caminhou com seus discípulos. Jesus pede para os discípulos comprar comida na cidade, e todo judeu que vivia em sã consciência evitava passar por Samaria, porque sofreria preconceito. Jesus se senta no poço e meio-dia, o texto diz, meio-dia, aquela mulher vem tirar água do poço. Meio-dia no deserto, vocês concordam comigo que não é horário para ninguém tirar água no poço. Ou você tira água logo cedinho, ou você espera o sol baixar. Aquela mulher claramente estava fugindo de ter contato com outras pessoas. Ela era vítima de muito preconceito. A Bíblia vai relatar mais à frente, eu vou ler com vocês. Aquela mulher havia tido 5 casamentos. E quando você não é artista, ter 5 casamentos é muito esquisito. 5 casamentos? 5. Numa sociedade que tinha o casamento como algo que até hoje é sagrado, mas muito mais naquela época. Então, as mulheres da época, quando iam para o poço, e o poço devia ser um antro de fofoca também, né? A mulher devia falar muito umas das outras. E aquela mulher devia sofrer preconceito desde a hora que saía, até a hora que chegava perto do poço. Quando ela ia pôr o cântaro dela para tirar água, as mulheres deviam cochichar e ela evitava o contato com a sociedade. Era alguém carregada de preconceito. É interessante o que o texto diz. E eu queria ler contigo. Veja a expressão que eu vou destacar agora. O texto diz assim: Jesus saiu da Judeia e voltou uma vez mais à Galiléia. Era-lhe necessário passar por Samaria. Essa expressão, era-lhe necessário passar por Samaria. Deixa eu te explicar por que era necessário. Vamos entender o que estava na mente e no coração de Jesus. Quero mostrar um mapa para vocês aqui. Eu sei que vai ficar um pouco difícil de enxergar, mas eu vou tentar visualizar com você. Veja ali, abaixo ao sul, com a setinha está me ajudando, nós temos a Judeia, ok? Jesus estava na Judeia e ele tinha que chegar até a Galiléia, que está lá no norte. Veja ali, naquela região roxa ali, a Galiléia. Mas no meio das duas existia Samaria. Todo judeu, em sã consciência, fazia o quê? Desviava a rota por Pérea. Está ótima essa setinha, eu não combinei, mas está fantástico. Então, obrigado, Silas. Então, olha aqui. Da Judeia, ele saía para Pérea, então o caminho era muito mais longo, mas você não tinha que encarar nenhum samaritano. Alguns samaritanos roubavam judeus, batiam em judeus, e era essa troca de ofensas. Mas o texto diz que Jesus saiu da Judeia para alcançar a Galiléia, e o texto traz a expressão, mas era necessário que ele passasse por Samaria. Sabe por quê? Porque Jesus tinha um encontro marcado. Aquela mulher não tinha a menor noção de que naquele dia ela teria encontro com o Salvador da humanidade. Ela não entendia, ela não sabia, ela só tinha um vazio, solidão, depressão e preconceito. Mas Jesus precisava passar por ali. É como se ele olhasse para os discípulos e dissesse assim, vamos para Galiléia? Sim, mestre, vamos. A gente passa em Pérea, compra algumas coisas, vai continuando. Não. Vamos por Samaria. Imagina a reação dos discípulos. Jesus, por quê? Não, é necessário que eu passe por Samaria. Não me pergunte como Jesus tinha essa consciência, a não ser pelo Espírito Santo de Deus que estava sobre ele. Mas ele tinha um encontro marcado com uma mulher no poço. A Bíblia diz que, cansado da viagem, fez questão de ficar sozinho. Pediu para os discípulos comprar comida. Eles comprassem comida na cidade. E ele ficar sozinho ali. Porque ele sabia que se talvez os discípulos estivessem em volta, haveria o quê por parte dos discípulos? Preconceito. Ele pede para os discípulos irem à cidade, comprar comida.
e ele fica no poço. E a mulher se aproxima do poço. E o texto continua dizendo: nisso veio uma mulher samaritana tirar água. E disse-lhe Jesus: dá-me um pouco d'água. Eu fico imaginando o que essa mulher pensou. Ela podia pensar que era mais um alguém puxando o assunto, né? Para tentar alguma coisa. Quando ela notou que ele era judeu pela sua veste, sotaque, maneira de falar, a mulher já se encheu de mais preconceito. E o preconceito, ele tem um poder sobre nós no que diz respeito às pessoas e a Deus, que é algo tremendo. A gente não imagina o quanto a gente carrega de preconceito e quanto isso barra a nossa vida e barra a nossa experiência com pessoas e com Deus. E eu separei esse ponto, coloquei assim: o preconceito, ele limita primeiro a nossa experiência real com as pessoas. Com as pessoas. O texto de João 4, 9 diz o seguinte: como o Senhor, diz a mulher, sendo judeu, pede a mim, que sou samaritana, água para beber? Como é que o Senhor tem coragem de pedir isso para mim? A mulher só conseguia enxergar o que estava na frente dela. Preconceito. Ele é diferente. Por que ele está falando comigo? Jesus tinha uma outra intenção nessa conversa. E a resposta de Jesus é algo fantástico. Porque a gente barra a nossa experiência real com Deus também, quando a gente tem preconceito. E Jesus, ele responde para a mulher. Veja. Jesus respondeu a ela: se você conhecesse o dom de Deus, a graça de Deus, o presente de Deus, e quem lhe está pedindo água, você teria pedido e ele lhe teria dado água viva. Água viva. Deixa eu fazer você pensar algo que eu penso sempre quando eu leio esse texto. Na frente daquela mulher, amigos, estava o Criador do universo. Na frente daquela mulher estava aquele que a Bíblia relata que por meio dele foram feitas todas as coisas, criadas todas as coisas. Aquele era o instrumento de Deus ao criar o universo, quando ele diz: haja e ouve. A palavra daquele homem tinha muito poder. Ele era Deus encarnado, sentado num poço, cansado, com sede, tentando alcançar um coração com muito mais sede, sede na alma. E ele pede água para aquela mulher. A mulher acha que ele está pedindo para beber água. Se Jesus, eu fico pensando nas minhas divagações, se ele tivesse com sede mesmo ali e tivesse disposto a usar o seu poder em seu favor, o que ele não fez, ele simplesmente acha que fazia assim: água. E o poço todo deveria voltar sobre ele, parar assim um copinho de água e virar. Não sei. Não sei como você imagina o poder de Deus. Eu imagino algo extraordinário. Ele podia falar: água, venha, e a água subiria. Ele tem poder sobre a natureza, ele tem poder sobre os espíritos, ele tem poder sobre a vida. E aquele homem estava pedindo água para aquela mulher, e ela, por preconceito, só enxergava ele como um judeu. Ele é apenas um judeu. E ela diz: por que você, judeu, vem pedir água para mim, que sou samaritana? E Jesus responde a ela: mulher, se você tivesse a dimensão espiritual, sem preconceito algum, de quem é aquele que te pede água, você me pediria e eu te daria água da vida, água viva. E a mulher ainda não entende nada. E olha o que continua, como é que continua o diálogo. Disse-lhe então a mulher: Senhor, tu não tens com que tirar a água do poço. E o poço é fundo. Dá uma pausa aqui para você pensar. Ela está falando para Deus que ele não tem como tirar a água do poço. Deus, você não tem como tirar água do poço, você não tem nem com que tirar, o poço é fundo. Onde, pois, tem água viva? És tu maior do que nosso pai Jacó, que nos deu o poço, bebendo ele próprio dele, os seus filhos e o seu gado? Ou seja, preconceito. Quem é o Senhor para falar que tem uma água viva? O Senhor não tem nem com que tirar a água. Ou o Senhor é maior que Jacó, que deu esse poço para a gente? O preconceito vai limitando a nossa experiência com Deus. Primeiro ele é só um judeu, agora quem é o Senhor? Quem o Senhor acha que o Senhor é? E aí, extraordinário resposta de Jesus. Jesus respondeu e disse-lhe: qualquer que beber desta água tornará a ter sede, mas aquele que beber da água que eu lhe der, nunca
terá sede. Porque a água que eu lhe der se fará nele uma fonte de água que salte para a vida eterna. E você pensa assim, agora a mulher entendeu quem ele é. Agora ela entendeu. Mas a mulher não entendeu nada. Porque o preconceito vai cegando a gente e vai impedindo a nossa experiência com Deus. Quantas pessoas deixam de conhecer verdades lindas, sabedoria linda de Deus? Porque quando chega alguém com uma cara de crente, já ouviram essa expressão, crente chato? Tem algum assim no seu trabalho? Na sua família? Alguém que o tempo todo que fala de Deus parece que você quer pular para trás, assim. Não quer nem ficar perto daquela pessoa. E o preconceito vai barrando a nossa experiência com Deus. A ponto daquela mulher ouvir sobre água viva e Deus está oferecendo para ela o dom da vida e essa metáfora que ele usa para a graça dele. Ela diz, respondendo, né? Senhor, onde está essa água viva? Quem é o Senhor para ter essa água? A Bíblia não fala de água apenas como água que sacia a sede humana, a sede biológica da gente, fisiológica da gente. A gente fala de uma água, quando fala da Bíblia, uma água que jorra para a vida eterna e que sacia todas as outras sedes do ser humano. Eu vou ler para você algum trecho da Escritura. Quando fala de água, veja como Davi, por exemplo, falou sobre água. Olha o que ele diz, como a corça anseia por águas correntes, a minha alma também anseia por ti, ó Deus. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. A nossa alma tem sede de Deus. Nos antigos escritos do profeta Isaías, a gente lê, Deus é o meu Salvador, eu confiarei nele, eu não terei medo. E olha a expressão que ele vai usar, pois o Senhor me dá força e poder, ele é o meu Salvador. Cheios de alegria, todos irão até as fontes, note a expressão, fontes, e beberão da água que os salvará. Existe uma outra água que Jesus está tentando explicar para essa mulher, que a sede dela não é por água de poço, a sede dela é por uma outra água que ele pode oferecer. E a Bíblia continua, no último livro da Bíblia, em Apocalipse, eu sou, Jesus diz, o alfa e o ômega, o princípio e o fim. A quem tem sede, darei água para beber de graça, da fonte da água da vida. Existe uma água que traz vida, existe uma água que Deus está oferecendo que a gente não discerne com o nosso entendimento humano quando estamos cheios de preconceito. É uma água que burla esse preconceito, ela traspassa o preconceito e ela vai saciar o íntimo da gente, onde a gente nem imagina que tem sede. Onde a gente nem imagina que está sedento e está buscando beber de tudo quanto é água que tem sendo oferecida a nós. E Jesus está dizendo, essas águas que a gente bebe são águas que quando vocês bebem, dão mais sede, dão mais sede, dão mais sede. Mas a água que eu tenho para oferecer é uma água diferente. E eu tenho mais um texto aqui que fala sobre água e esse, uma expressão linda de Jesus. João 8, aliás, João 7, 37. Se alguém tem sede, venha a mim e beba. Quem crer em mim, como diz a Escritura, quem crer em mim, como diz a Escritura, do seu interior fluirão rios de água viva. De água viva. Agora veja a resposta da mulher. Disse-lhe a mulher, Senhor, dá-me dessa água então, para que eu não mais tenha sede e não venha aqui tirá-la. A mulher não tinha entendido nada. Disse-lhe Jesus, vai, chama o teu marido e vem cá. A mulher respondeu e disse, eu não tenho marido. Disse-lhe Jesus, disseste bem, não tenho marido, porque tiveste 5 maridos e o que agora tens não é teu marido. Isso disseste com verdade. Então disse-lhe a mulher, Senhor, vejo que és profeta. Pare um pouquinho aqui para a gente pensar na evolução de uma pessoa que começa a abrir um pouquinho o coração para entender quem é Jesus. Lembra que eu disse? Jesus fez questão de passar por Samaria, porque ele tinha um encontro. Mas um encontro ainda carregado de preconceito, carregado de dificuldade para chegar onde realmente estava a sede daquela mulher. E Jesus, com gente que tem sede,
ele fala de água. Com quem tem fome, ele fala de pão. Com quem precisa de paz, ele fala de paz. E com essa mulher, ele ainda tinha que ensinar uma lição. Então ele escolhe tocar no ponto que talvez fosse a maior sede daquela mulher. Ele olha para ela e diz assim: mulher, vai chamar o teu marido, que eu vou te dar essa água. Vai chamar o teu marido. Você não entendeu nada ainda, mas vai chamar o teu marido. E a mulher fala: Senhor, eu não tenho marido. E aí Jesus gosta da sinceridade da gente. Quando você assume a tua sede, assume aquilo que você não consegue dar conta sozinho. Ela diz: eu não tenho marido. Ele falou: bem disseste. Disseste a verdade. Já tivesse 5 maridos, e o que você tem agora, o sexto, já nem é teu marido. Você está só junto com ele. Ou seja, você tem uma sede, mulher, que você está buscando em abraços que não vão te saciar. Você está buscando relacionamentos que não vão saciar essa sede. A água que eu estou oferecendo é a água da verdade. É a água que revela quem você é. E Jesus tem uma maestria, gente, em olhar para o fundo da nossa alma e saber onde é que está a nossa sede. Ele consegue traspassar o nosso preconceito, olhar no fundo dos nossos olhos, lá onde ninguém mais enxerga, e saber qual é a sede que está ali dentro. Nós somos especialistas em esconder as nossas verdadeiras sedes. E para isso a gente vai se saciando de água de poço. Água de poço. E quanto mais a gente bebe nessa vida, mais a gente tem sede. Até o dia em que Jesus cruza o nosso caminho. E num momento inesperado, talvez carregado de preconceitos e barreiras que a gente carrega com a gente, desde pequeno, contra a religião, contra a palavra de Deus, contra Jesus. Um dia o Espírito Santo encontra a gente no caminho. E aí ele vai começar a dialogar com a gente. E a mulher reconheceu: Senhor, eu realmente tenho uma sede. Só que ela falou isso para aquele que podia. E só ele podia e tinha a água que podia saciar a sede da alma daquela mulher. Era apenas um encontro. A mulher diz assim: eu sei que o Messias, que se chama o Cristo, quando ele vier, note, quando ele vier, e o Messias estava na frente dela. Eu sei que quando ele vier, ele nos anunciará tudo. E Jesus disse-lhe: eu sou. Eu que falo contigo. Eu sou o Messias. Eu sou aquele que você estava esperando. Eu sou a água que pode saciar a tua alma. Perceba que a mulher começa falando com um judeu. Esse é um judeu. Perceba que depois de um tempo, quando ele fala: você tem 5 maridos? Ela diz: esse homem parece profeta. A revelação dela começa a aumentar, porque o preconceito começa a diminuir. E agora, quando Jesus oferece água viva, ela fala: eu sei que o Messias virá. E Jesus se revela para ela. Diz: filha, sou eu o Messias, essa água que eu estou falando, eu tenho para te dar agora, sou eu, a vida que está em mim pode ser tua, você nunca mais vai precisar procurar abraço, você nunca mais vai sofrer preconceito, aliás, você vai ser uma bênção, eu vou te transformar em algo que você nunca imaginou, você vai ser alguém renovada, você vai ser alguém purificada, você vai ser alguém que você nunca imaginou que pudesse ser moldada nisso, eu tenho poder para mudar a tua história. E ela então ouve Jesus falar: sou eu que posso fazer isso. Não tem outra água, não tem outro poço que tenha poder para mudar a tua história. Sou eu, Jesus, eu que falo contigo. Eu que falo contigo. De um judeu desconhecido para um profeta, agora para uma revelação. Eu sou o Cristo. Essa mulher, a Bíblia conta que ela reagiu de uma forma inesperada. Veja o que o texto diz. Deixou então a mulher o seu cântaro, ou seja, aquilo que era mais importante para ela, para buscar água, ficou de lado. E ela foi à cidade e disse àqueles homens da cidade: vinde, vede um homem que me disse tudo quanto tenho feito. Porventura não é este o Cristo? Essa mulher teve apenas um encontro. E deixou que o preconceito fosse derrubado para ela poder ter uma experiência real com Deus. E ela corre para a cidade, deixa o cântaro. Sabe por que ela deixa o cântaro? Porque na minha opinião, singela, ao ler a escritura, eu entendo que quando a gente tem um encontro com Jesus, é um encontro que não é sentimental de pele, mas é algo de alma. Quando o nosso espírito se une ao de Jesus e a gente aceita essa água que ele tem para oferecer,
nossas prioridades todas não fazem mais sentido. A nossa busca muda. O nosso cântaro para buscar água de poço já não faz mais sentido. Você abandona aquilo e sai correndo para contar. Não sei quantos de vocês já sentiram essa sensação de descobrir algo tão valioso que dá vontade de sair contando para todo mundo. Dá vontade de dividir com todo mundo. Aquela mulher talvez nunca tivesse encontrado alguém que a enxergasse como ela realmente era. E ela não era uma adúltera. Aos olhos de Jesus, ela não era alguém sedenta. Aos olhos de Jesus, ela era uma filha de Deus pronta para receber água viva. E é assim que Jesus enxerga a gente. Enxerga a gente, não importa a nossa sede. Tem um escritor chamado Dostoiévski, escritor russo, muito famoso. Tem uma frase que é sempre citada dele, e eu queria trazer essa frase para você pensar. Ele diz assim: existe no homem um vazio do tamanho de Deus. Todos nós temos sede. Todos nós temos muita sede. Salomão vai descrever essa sede de uma outra forma, mais poética e talvez mais profunda do que Dostoiévski. Ele diz assim: Deus colocou o anseio pela eternidade no coração do homem. Deus colocou o anseio pela eternidade no coração do homem. Mas assim mesmo, ele não consegue entender completamente os planos e as obras de Deus. Deus colocou no coração do homem o anseio pela eternidade. Pergunta: quem é que verdadeiramente tinha sede naquela história? Havia um vazio do tamanho de Deus no coração daquela mulher, em que água de poço e abraço de novos maridos não podiam suprir. E ela se encontra com Cristo. Salomão vai dizer que todos nós que estamos aqui hoje, de alguma forma, carregamos uma ansiedade pela eternidade, algo que transcende as nossas capacidades humanas. E eu quero falar das sedes que a gente tem, para que você reflita na sua sede. Nós temos muitas sedes, e uma das sedes que eu separei aqui, a primeira delas, é a sede de relacionamentos que sejam relacionamentos verdadeiros, dignos, íntimos. A gente passa de tentativa em tentativa pela vida para tentar se saciar em um relacionamento. E alguns de nós despertamos isso nas pessoas, esse anseio de também viver como a gente. Vamos tentar amar, vamos tentar buscar e ser aceito. E alguns de nós depositam expectativas em pessoas e falam assim: eu não consigo ser feliz. Eu não consigo ser feliz, eu tento, eu começo, eu não sou pleno, é um casamento, é outro. Eu nunca consigo achar alguém que me ame, eu nunca consigo achar alguém que me derrame um amor que eu creio que eu mereça. Eu não acho isso. E eu vou pulando, e algumas pessoas mudam de parceiro e trocam de esposa e vão tentando achar um abraço que homem nenhum pode dar. E vão tentando achar um amor que ser humano nenhum pode oferecer. E a Bíblia, ela é rica quando fala do amor de Deus. Jeremias vai falar sobre esse abraço, esse amor de Deus. Ele diz assim: eu te amei com amor eterno. É um amor que ninguém pode te amar, é um amor eterno. E com amor leal eu te atraí. É um amor que está em outra categoria. A gente fica bebendo água de poço quando o amor de Deus está na nossa frente, dizendo: eu posso saciar essa tua carência de relacionamento, eu posso te apresentar uma família nova, eu posso cuidar de encontrar alguém para você, sim, eu posso te dar discernimento para escolher teus relacionamentos, eu posso corrigir isso em você. Paulo tinha uma certeza muito forte quando ele falava sobre amor. Em Romanos 8, um texto que eu gosto muito, ele dizia o seguinte: pois eu estou convencido de que nem morte nem vida, nem anjos nem demônios, nem presente nem futuro, nem qualquer poder, nem altura nem profundidade, nem qualquer outra coisa na criação será capaz de nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Paulo tinha uma convicção: o amor do mundo pode não me amar, o amor das pessoas pode não estar à minha disposição, mas eu tenho um outro amor do qual eu tenho convicção que nada no mundo pode me separar desse amor. E esse amor sacia a nossa alma, sacia os nossos relacionamentos, essa sede que a gente tem, ele pode transformar, purificar isso. Tem pessoas que têm sede de paz. E quem é que não tem sede de paz aqui?
Quem é que não tem sede de paz? A gente fez um culto, um momento de buscar a Deus juntos aqui como comunidade. A semana passada, fizemos um ciclo na igreja. E nós demos as mãos e dissemos assim, olha, você vai orar em voz alta e você pode fazer um pedido para Jesus. Qualquer pedido, pode pedir o que você quiser. E as pessoas foram orando e eu fiquei pasmo de ouvir a oração das pessoas, porque uma disse assim, Senhor, eu queria o teu amor. Outra disse, Senhor, eu queria o teu perdão. O outro disse, Senhor, eu queria a tua sabedoria. Mas aí alguém no caminho dizia assim, Senhor, eu preciso da tua paz. E aí eu comecei a ouvir a oração, tinha pelo menos 100 e poucas pessoas aqui. Foi um grande círculo. E aí o outro pedia a paz. Passava um pouquinho, o outro pedia a paz. Todo mundo tem sede de paz. Deitar a cabeça no travesseiro e estar em paz. Abrir a porta de casa e ter paz. Abrir a porta de casa e ver uma família em paz. A gente precisa disso. E Jesus, ele responde para os seus discípulos dizendo assim, eu deixo a paz com vocês, a minha paz eu dou a vocês. Não é como a paz que o mundo dá, não é água de poço, não. Essa paz que eu dou é a minha paz. Portanto, não se aflijam, nem tenham medo de nada. Sede de paz. Sede de sucesso. Alguns vão buscando a vida com sede de sucesso. Eu sei que tem pessoas sentadas aqui que sofrem com essa ânsia por conquistar, por obter metas. Eu não estou dizendo que você não tem que ter meta e conquistar e crescer, sim. Mas quando isso começa a tirar a tua paz, quando isso começa a tirar o teu relacionamento do eixo, quando isso começa a tirar os teus filhos da história, é muito difícil querer essa ânsia do sucesso a todo custo, e a gente está com sede, e essa água, gente, é água de poço, porque quanto mais você bebe, mais sede você tem. E eu li a biografia de um desses CEOs de grandes empresas, multimilionário, entre os 10 mais ricos do mundo, e foi perguntado a ele o que ele aprendeu quando chegou no topo. O que que você aprendeu quando chegou no topo? Diz uma lição para quem está tentando chegar lá. E ele disse assim, eu aprendi quando eu cheguei no topo, que no topo não tem nada. Eu subi, para isso sacrifiquei minha família, meus relacionamentos, não tinha paz, morria de medo de tudo, seguranças, trancado, para poder chegar em casa eu tinha que fazer 2 ligações para me protegerem. Só que eu cheguei no topo e descobri que não tinha nada lá, nada. Porque o grande privilégio de quem chega no topo talvez é saber aproveitar a viagem, né? E a viagem com paz. E a viagem com uma família estruturada e vivendo feliz em relacionamentos saciados. E a Bíblia mostra a história de um homem que encontrou essa paz, essa ânsia de sucesso. Veja o que Paulo escreve quando ele fala sobre isso. O que para mim era lucro, tudo que eu dava valor, eu passei a considerar como perda. Por quê? Por causa de Cristo. Mais do que isso, eu considero tudo como perda, comparado com a suprema grandeza do conhecimento de Cristo. Ou seja, quanto mais eu conheço dele, mais tudo vai virando perda. E ele continua, Jesus, meu Senhor, por cuja causa eu perdi todas as coisas, eu as considero como esterco, e essa é uma palavra forte, como esterco, para poder ganhar a Cristo e ser encontrado nele. Esse é um homem que encontrou a paz nessa ânsia pelo sucesso, foi saciado, tudo se reconfigura. Ele fala, o que eu considerava lucro e prioridade para mim é perda, em troca da grandeza, da supremacia, de poder conhecer Jesus e ser encontrado nele, porque ele é fonte de água viva. Quando eu bebo dele, eu não tenho mais sede daquilo que pode passar ao meu redor, nem me atrai, porque eu estou saciado, eu estou pacificado, eu estou caminhando como ele me sonhou para caminhar. Alguns têm sede de consumo. E a gente sofre com essa sede o tempo todo. Eu contei essa história aqui. Eu comprei o iPhone 5 há um tempo atrás. E o iPhone 5 era a novidade no momento. Só que aí logo saiu o 5S. E um amigo meu veio mostrar para mim. Eu vi do lado um do outro igualzinho. Mesmo tamanho. E qual a diferença? Aí ele falou, olha, o meu é mais rápido. É, mas até aí, até eu saber o quanto é mais rápido, né? Deixa isso aí para os engenheiros aí da tecnologia, vamos lá. Mas, ó, tem isso aqui, ele falou para mim. Tem isso aqui, Felipe. Aí, ó, você põe o dedo aqui, ó,
E só a sua digital já abre. Não precisa nem colocar senha. Não, mas aí eu preciso de um negócio desse agora. Porque isso aqui é fantástico. Já começou a... Isso vai abrindo, né? A nossa janela do consumo. A gente vai querendo. Eu contei até... O Rochael cantou aqui hoje, meu amigo pessoal. Ele... Contei pra ele essa história. Acho que hoje que ele descobriu isso. Eu tinha um Palio 97. E não tinha muitos recursos, né? Num Palio 97. Não subia muito bem a janelinha. Sempre dava problema no alarme. Mas eu juntei dinheiro. Era solteiro, né? Morava sozinho, comia coisas leves, saudáveis para poder economizar. E aí fui juntando dinheiro, juntando dinheiro. Vou trocar de carro. Aí um amigo meu chegou para mim: Felipe, leva o meu carro, eu vou trocar de carro, comprar um carro novo. Fica com esse carro com você, vai me pagando aí, a perder de vista. E não tem problema, sem juros, sem nada, vai me pagando aí, deposita para mim. Falei, maravilha, comprei o carro dele. E o carro veio já com som, veio com roda. Roda mesmo, roda, né? Porque alguns são caloto, cria roda. Essas bobagens, né, do ser humano, banco de couro, pelo amor. Que coisa mais inútil, né? Aí, feliz, estou andando com o meu carro. A Rochelle foi me levar no aeroporto um dia. Eu entrei no carro dele. Aí eu falei assim, cara, eu queria mostrar uma música para você. Deixa eu ligar, você tem o cabo aí para ligar? Ele falou, não, liga no Bluetooth aqui, é só, digita a senha aí. Bluetooth, o meu não tem esse negócio. Aí, olhei. Ah, foi parar o carro, começou a dar ré. Falei, que barulho é esse? Sensor de estacionamento. Falei, o meu não tem isso aí. Aí você começa a entrar num ciclo, gente. Vou falar para vocês. Já está no iPhone 6 daqui a pouco. O carro daqui a pouco... Bom, daqui a pouco não, já tem, né? Você entra e estaciona para você. E não para. E não para, e a gente vai desejando coisas, e a gente vai bebendo água de poço, e comprando... E comprando para se sentir melhor. E dividindo a nossa experiência de vida entre shoppings e loja e novidades e promoções para poder saciar uma sede que não está na nossa alma, que é água de poço, não pode saciar. E a Bíblia diz assim, olha que lindo esse texto. Olha o que Deus diz. Deleite-se no Senhor. Deleite-se no Senhor. E Ele vai satisfazer os desejos do seu coração. Você vai parar de... ser escravo dessa ansiedade de o ter, do possuir, e vai entender a bênção do ser, do pertencer. Essa é a linha que Jesus vai oferecendo de água. Outra sede, vou um pouco mais rápido aqui, sede de aceitação. Alguns buscam de maneira profunda ser aceito em uma comunidade, ser aceito pela família, ter um abraço, ter... algum gesto que traga dignidade, traga dignidade. Eu estive na Praça da Sé recentemente, uns jovens dessa comunidade fazem um trabalho lá para tentar resgatar pessoas que estão ali morando em situação de rua. E eu fui lá para falar do amor de Deus. E você imagina, eu nunca imaginei que eu ia falar na Praça da Sé. Eu pensava que só um maluco falava lá. E eu estava lá um dia. Porque quando a gente é saciado de amor, de graça... A gente quer estender isso. Eu fui lá para falar para aqueles homens. Eu falava assim, vocês são amados de Deus, eu dizia para eles. Vocês são filhos de Deus. Deus planejou vocês. E pode ser que você esteja longe de casa, longe da família. A bebida te prendeu aqui nessa rua. Você mora numa rua. Mas eu tenho que dizer que Deus não esqueceu você. Eu falava assim. E na hora de fazer uma oração, uma prece, eu convoquei a todos para dar a mão numa roda. E aí um deles disse assim, não, eu não vou. Aí alguém me convidou, mas por que você não vai? Eu falei, não, eu não sou ninguém, eu não sou digno de entrar nessa roda, eu não sou ninguém, eu sou pecador, eu sou mal. Aí um jovem dessa comunidade falou assim, não, vem cá, você é filho de Deus, vem cá, dá a mão pra gente. Dignidade, aceitação. Pequenos gestos. A gente tem um mundo sedento de aceitação, que faz tudo para ser aceito. Tudo para ser aceito. E a Bíblia, mais uma vez, saciando essa nossa sede, diz assim, vejam como é grande o amor que o Pai nos concedeu. Sermos chamados filhos de Deus. Vocês são filhos de Deus e de fato somos. A Bíblia diz que ser filho de Deus é o maior privilégio que o homem tem. Todo o amor do mundo pode esquecer, toda a aceitação do mundo pode não parecer bater à sua porta, mas você continua com a identidade de filho de Deus.
É uma aceitação que nós temos, sobrenatural, que quando entra na alma, isso dá uma paz. Você deitar sabendo que Deus é o teu Pai, não tem preço. Você acordar sabendo que Deus é o teu Pai, não tem preço. A sede da nossa alma. Sede de respostas? Será que alguém aqui tem sede de respostas? Quer saber o futuro? O tempo todo? Vai dar certo? Não vai? Vendo ou não vendo? Fecha ou não fecha o contrato? Envio o meu filho ou não envio para aquele lugar, para aquela escola? É aqui ou é ali? O tempo todo, se Deus pudesse trazer um manual, um horóscopo do céu que funcionasse, né? Algum que funcionasse, que você lesse o que Deus tem para mim hoje. É isso. Sede de respostas. E a gente, quando não tem respostas, cai na ansiedade. Será que tem alguém ansioso aqui hoje? Esperando uma resposta. Um telefonema, um emprego. Coisas da vida. Sedes da vida. E a Bíblia tem um texto lindo que diz assim: eu o instruirei e o ensinarei no caminho que você deve seguir. Eu o aconselharei, o teu pai, e eu cuidarei de você. Sede saciada. Sede de descanso. Descansar. A gente está falando de coisas tão elementares, gente. Mas que a gente precisa viver. Descansar. Jesus dizia em Mateus 11:28: venham a mim. Que texto lindo. Todos os que estão cansados e sobrecarregados, e eu lhes darei descanso. Não estou falando de água de poço. Eu estou falando de um descanso que vem dentro da alma. Um encontro. Sede de plenitude. Eu vim para que tenham vida, a Bíblia diz. E a tenham plenamente. Ou e a tenham em abundância. Um outro texto que li, gostei muito e vou usar daqui para frente. Eu vim para que tenham vida e vida exuberante. Bonito, né? Vida exuberante. Eu vim para que vocês tenham vida e uma vida que seja o tempo todo exuberante. Eu não estou dizendo de consumo, eu não estou falando sobre sucesso, eu estou falando sobre vida exuberante que sai de dentro para fora. Quem bebe dessa água tem vida exuberante. Eu poderia continuar falando das sedes, mas eu quero concluir. Mas antes de concluir, eu queria que você ouvisse uma história. Eu quero chamar a Aline aqui. Vem cá, Aline. Aline Serra. Aline é uma jovem da comunidade, conheci ela há pouco tempo. Eu a conheci agora, deve fazer uns 2 meses que eu conheci a Aline. E a Aline tem uma história bem parecida com a dessa mulher, porque quando ela me contou a história... Obrigado por ter aceitado o convite de estar aqui. Está nervosa? Ela buscou uma amiga, falou: pastor, eu queria falar contigo. Falei: pode falar, Aline. Então, minha história é assim, assim, eu estou sentindo isso. Eu falei: Aline, fiquei muito feliz, orei com ela, me emocionei ouvindo o que ela tinha a dizer. E quando eu fazia o sermão, eu pensava nessa sede da nossa alma, só vinha o nome da Aline na minha mente, eu convidei-a. E ela aceitou o desafio. Eu queria que você contasse um pouquinho, Aline, como é que tem a ver essa história de preconceito com Deus, ao mesmo tempo encontrar, ter um encontro com Deus que mudasse você. Como é que foi isso na tua história? Conta um pouquinho. Boa noite. Eu não acreditava em Deus. Eu vim de uma filosofia budista, e budista não acredita em Deus. E fui fazer um curso de inteligência emocional, processo de coaching, esse curso, e fui meio sem querer fazer esse curso, na verdade, bem por acaso, e o palestrante, o homem que ministrava o curso, falava muito em Deus, o tempo inteiro, para mim era o tempo inteiro, e aquilo me incomodou demais, porque não era a minha religião, e eu entendia que ele não tinha que ficar falando o tempo todo de Deus, e Deus me incomodou. E em um dado momento do curso, no intervalo, uma staff que estava ajudando lá no curso me pediu se podia ficar no meu quarto, porque eu estava sozinha. Inclusive, ela está aqui, a Dilza. E eu falei que, claro, que podia. E quando acabou o curso, subi para o quarto de hotel, a gente fica meio curioso, vai abrir gaveta, né? Dei de cara com uma Bíblia numa gaveta, fechei a gaveta, entortei o nariz, fechei a gaveta. E nisso a Dilza subiu para o quarto também.
E a gente foi conversar. E ela também quis falar em Deus. E eu não me senti muito confortável, não gostei. E fui mudando de assunto para que aquele não fosse o assunto. E no outro dia de manhã, fui dormir com Deus martelando a minha cabeça, né, aquele incômodo. E no outro dia de manhã ela me acordou com todo carinho, assim, e falou que eu tinha mais um tempo para dormir e que tinha deixado 3 livros em cima da pia, que era para eu escolher um e ler. Eu acabei lendo os 3, Pão Diário, a Bíblia e o Bom Dia. E vi as mensagens ali e desci bastante emocionada para o curso e com a dúvida, né, se tudo aquilo estava acontecendo na minha vida, o que seria, se não Deus? E ao entrar, estava tocando um louvor da Thalita Pagliarin, Bom Dia. E já muito emocionada, ele de novo cita, né, fala um pouco de Deus e eu resolvi fazer uma oração. Ali no meio do curso. No meio do curso, sozinha. Pedi para que se ele existisse, se realmente tivesse um Deus, para ele cuidar de mim. Eu estava entregando naquele momento a minha vida para ele. E me senti totalmente amparada e me senti realmente cuidada naquele momento. Eu senti uma coisa muito boa. E daí por diante eu curti bem o curso. E à noite eu subi no quarto, a gente conversou mais e eu quis ouvir sobre Deus. E ela me falou da Nova Semente e desde então eu tenho frequentado a igreja. Isso foi quando? Em novembro do ano passado. A Dilza está aqui. A Dilza está aí. Convidou você. Eu não enxergo ela, mas ela está aqui. E de lá para cá, Aline, porque você usou uma expressão comigo que eu achei tão bonita, você falou assim, pastor, parece que é uma Aline que eu nem conhecia, foi o que você me falou no dia. O que mudou? Que Aline é essa que você não conhecia? Porque tanto preconceito contra Deus, não queria nem ouvir falar de Deus, já tinha dito para ela que você não queria ouvir falar de Deus, aí você tem um encontro com Deus, um encontro, como é essa história? E aí o que muda, o que está no teu coração, quem é a Aline hoje, o que está vivendo, o que está sentindo? É muito bom, assim, a minha vida mudou muito. E hoje eu tenho muita vontade de apresentar esse Deus para as outras pessoas. E tudo mudou, minha forma de agir, minha forma de ver a vida, minha forma de ver as pessoas. Acho que tem muito para mudar ainda, né? Mas essa minha sede de levar Deus... Agora uma sede de levar a Deus. De levar Deus, de levar o reino para as pessoas, essa vida que eu conheço hoje, que eu vivo hoje. Uhum. E que eu conheço muita gente que tem essa necessidade, porque minha história não é incomum, é muito comum. E as pessoas têm muita sede de Deus. E você, se pudesse dizer para a gente, usando o que eu contei para eles, em um encontro, Deus saciou a tua alma e hoje você quer viver isso para os outros. Sim, em um encontro, aquele foi o grande encontro. Uhum. Eu acho que Deus sempre esteve me amparando, né? Mas aquele momento foi o momento. E foi um encontro só. E hoje eu quero isso, quero levar Deus. E como você citou, o Porduca, né? Uhum. A ação na Praça da Sé, que é o Porduca. Eu tenho frequentado todas as sextas. A gente tem o Desabafa também, que é um trabalho bem legal. Ouvir pessoas que estão com problemas. A gente ouve as pessoas, abraça só as pessoas. Fora o que eu falo para todo mundo de Deus, né? De agora como minha vida mudou. Agora você quer falar sobre Deus. Agora eu que sou a crente chata, que fica falando sobre Deus e falo no meu trabalho, falo na rua. E eu faço hoje coisas que antes eu não fazia, como sair de casa e lembrar de levar, por exemplo, eu levo lanche para o meu trabalho, eu sempre lembro de colocar um a mais na bolsa. Porque a gente, às vezes, passa e vê alguém na rua e dá mó vontade de fazer alguma coisa, né? Uhum. E naquele momento é um lanche que eu tenho, mas é dessa maneira que eu venho tentando levar Deus para as pessoas. Aline, Jesus falou o seguinte, aquele que beber dessa água que ele tem para oferecer, nunca mais vai ter essa sede. Pelo contrário, do seu interior fluirão rios de água viva. Que Deus continue te abençoando. Assim, esse rio bonito que abençoa muita gente. Deus Amém. Te abençoe. Obrigado Amém. Por ter testemunho. Obrigada a você. Pensa na alegria de alguém que trabalha com jovens, ver alguém tendo a sede saciada, e mais do que isso, tendo agora a sede de saciar outras pessoas. Eu gosto de pensar na história da Aline como um encontro. Foi o dia que ela deixou o preconceito cair,
para que Deus invadisse a história dela e transformasse ela, como ela me disse, numa Aline que nem ela imaginava. A história da Aline termina mais ou menos parecida com a história dessa mulher. A Bíblia conta que muitos samaritanos, note, muitos samaritanos daquela cidade creram em Jesus pela palavra da mulher que testificou. E continua dizendo, e diziam à mulher, já não é pelo teu dito que nós cremos, porque nós mesmos o temos ouvido e sabemos que este é verdadeiramente o Cristo, o Salvador do mundo. Aquela mulher foi um instrumento de salvação para muitos samaritanos. Um encontro. Deixa eu dizer algo a você do fundo do meu coração. Não há nenhuma sede que Jesus não possa saciar. Não há nada que você traga para esse lugar, simbolizando a tua sede, simbolizando o teu anseio de plenitude, alguma área da tua vida, que Jesus não possa saciar. E o bonito da história é que, quando ele diz que vão fluir rios de água viva, é que você começa a saciar outros ao seu redor. E isso vai transformando a gente de um jeito, e a nossa alma vai ficando em paz, e a gente vai descobrindo o sonho de Deus para a nossa vida. Um encontro. Jesus tinha que passar por aquele lugar. De igual maneira, toda vez que a gente abre a palavra de Deus, medita sobre isso, é mais uma oportunidade que Jesus está dando para a gente ter um encontro com Ele. A palavra de Deus é uma palavra viva. Ele disse, quem ler essa escritura vai aprender sobre mim. E eu creio que a presença de Jesus se manifesta quando a gente se encontra para poder buscá-lo. Todos nós temos sedes aqui nesse lugar. E eu queria fazer um convite a você. Aliás, uma pergunta. Qual é a sede que você ainda tem? Qual é a sede que você carrega lá no fundo da alma? Qual é a sede que você tem bebido em águas de poço? E Jesus tem dito, eu quero te dar uma outra água. Será que ainda existe algum preconceito a ser vencido, alguma barreira a ser derrubada, para que Ele consiga te mostrar quem Ele é, de um judeu passar para um profeta, para o Messias e para o Cristo, Salvador do mundo e o meu Salvador? Quero orar contigo, que você saia com as palavras de Jesus no coração. Jesus respondeu e disse-lhe, qualquer que beber desta água tornará a ter sede, mas aquele que beber da água que eu lhe der, nunca terá sede, porque a água que eu lhe der, se fará nele uma fonte que salte para a vida eterna. Em outra passagem ele disse, eu sou a água da vida. Alguns de nós estamos cansados de beber água de poço. Quem sabe não seja o dia do encontro. O tempo do encontro. A oração sincera. O reconhecimento de que a gente precisa dessa água. Quero orar por você. Feche os olhos. Vamos falar com Deus. Senhor, que delícia é, Pai. Que coisa boa é. Parar uma hora da nossa semana para ouvir a respeito da eternidade e dessa água linda, pura, poderosa, perfeita, de graça, que o Senhor concede a cada um de nós nessa noite aqui, através do poder do Teu Santo Espírito. Eu Te agradeço, Senhor, porque talvez as pessoas que aqui vieram hoje e que estão ouvindo isso pela internet ou num podcast, são como aquela mulher, Pai, que não tinha a menor dimensão que naquele dia a alma dele seria saciada. Mas que, de alguma forma, ao conversar com Jesus, ao ouvir falar de Jesus, ao ouvir a palavra de Jesus, o coração foi se abrindo, Senhor. E hoje estão aqui para
pedir para que o Senhor sacie a sede da nossa alma. Eu oro por todos aqueles que precisam ter uma experiência real contigo, para que tomem decisões, Pai, no fundo do coração, de beber dessa água, uma água que não traz mais sede, mas que pelo contrário, Pai, sacia a nossa vida para a vida eterna e começa a brotar dentro de nós só aquilo que é bom, só aquilo que é puro, só aquilo que o Senhor sonhou para nós. E eu oro, Pai, em nome de Jesus, para que aquelas pessoas que aqui estão ouvindo isso, façam uma entrega sincera da vida a Ti, para que deem o próximo passo de Te conhecer. E talvez de um judeu você passe a ser profeta, Pai, passe a ser o Cristo, e talvez essa pessoa um dia consiga dizer: Jesus é também o meu Salvador. Que seja a nossa experiência essa. Quebre os nossos preconceitos, Senhor, quebre a nossa mente vaidosa, a nossa mente que pensa saber de tudo, quando tem muita sede e não aceita a água que é de graça. Derrama sobre nós essa água, leva a gente para uma semana de paz, de tranquilidade, de alma saciada na Tua presença. Que as famílias que estão aqui, os casais, os jovens, tenham a convicção de que mais uma vez tiveram um encontro contigo, Pai. Eu entrego essa semana nas Tuas mãos, a vida de cada um, e oro em nome de Cristo Jesus, a água da vida, a água que sacia a minha vida e a vida de todos nós. É no nome dEle que a gente ora. Amém, Senhor. Amém. Deus abençoe você, que você tenha uma semana de saciedade, e que ao sair, se você quiser deixar o teu nome, teu e-mail com a gente ali, para a gente se conhecer melhor, faça isso nos nossos totens ali, e que Deus abençoe você. Boa semana, boa semana.